Fala pessoal, vamos à solução da rapidinha? Vamos lá pessoal, é uma questãozinha de sequência alfabética. Então a base aqui realmente é o alfabeto. Então vamos lá, ele está querendo a próxima letra. Aí você vai olhar o alfabeto e vai perceber que está seguindo ali uma lógica. Olha só, do A para o C pulou uma letra, que é o B. Do C para o F pulou duas letras, que é o D e o E. Do F para o J pulou três letras. Do J para o O, pulou quatro letras. Consequentemente, para o O, para achar a próxima letra, eu pulo cinco letras, que é o P, Q, R, S, T. Consequentemente, a próxima letra da sequência é o U. Beleza? Sensacional, pessoal. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. E matemática é o quê? Para passar. Essa é a Rapidinha MPP. Valeu, pessoal.